Ah, estamos ao vivo, olha só, finalmente. Estamos ao vivo aí para mais uma partida do torneio de Super Mario World Ozzyzit Randomizer. Partida aí do grupo B, entre VFG e Chiteiro. Neste grupo que também tem o Tug, né? Vamos ver uma partida aí, melhor de três. Entre esses dois. E como é um grupo de três, né? Então quem ganha praticamente já fica quase garantido. A não ser que haja um empate triplo muito insano. Mas vamos lá, ó. As seeds de hoje serão Random Enemies, vai ser a primeira, depois No Cape. E se tiver empatado, vamos ter a Humble. Bem diferenciada aí, né? Bom, o torneio está só no início, vocês podem ver o link aí no chat digitando exclamação SMWR21. É bem simples. Humble, exatamente, Humble. H-U-M-B-L-E, Humble. A race deve começar daqui a um minuto. Pelo delay deve ser daqui a um minuto. Eles vão jogar Random Enemies. Tá sendo bem escolhido, né? Acho que quase toda race tá rolando Random Enemies. Lembrando que este é um torneio randomizer. Então o Super Mario World que vocês conhecem vai ser um pouco diferenciado, né? Mas ainda assim é o Super Mario World que todos conhecem. Não é uma home hack. É um randomizer, ou seja, tudo se mistura. O que tá no jogo se mistura. Né, basicamente. Tá, deve começar neste minuto, a qualquer momento aí, fiquem atentos, deve começar. A race. Desde já agradeço a audiência da rapaziada aí. Estamos muito próximos, muito, muito mesmo próximos. Deixa eu dar só uma olhada aqui pra confirmar. É, faltam 3 seguidores para os 10 mil. Estamos com 9.997 seguidores. Faltam só 3 para os 10 mil. Será que chegaremos hoje? Hype. Vamos lá. Cadê? Ah, é, tem um delay da Speed Game também, né? Esses 10 minutos, na verdade, são uns 11. Opa, ambos apostos aí, deve já começar a qualquer segundo. A qualquer décimo de segundo, e começou, hein? Tá, tem que lembrar que os timers estão diferentes, mas ambos largaram ao mesmo tempo, né? Acho que não tem muito delay não, deixa eu ver. Ah, tem delay. Na verdade, o chuteiro esqueceu de apertar o botão, né? Eu não queria falar. Eu acho que ele esqueceu de apertar o botão ali. Porque tá na versão americana, né? Versão americana, você tem que machar o botão pra seguir em frente, ao contrário da japonesa que faz seu trabalho. Ih, morreu, hein? Está morto. O FG é BR? Sim, é BR. O Chiteiro também. É o Void Fangirl, né? Podem conferir os canais dos dois aí.
Rapaz, os dois ali na primeira fase morrendo, hein? É, prepara as pipocas, hein? Promete ser muito insano isso aqui. Enquanto isso, eu vou divulgar aqui no Twitter, né, da comunidade. Temos um Twitter. Entrei no nosso Twitter. Tá aí no chat. Essa sede é de Rui. É de Rui mesmo. O FG tá na frente, já pegou o midpoint. O Chiteiro tá no começo da fase ainda. E... o FG morreu. É, amigo. Não queria falar não, mas dessa fase... esses caras são os melhores? Então, esse torneio... tem gente que faz speedruns de Super Mario World e tem gente que não faz, né? Então... temos aí... níveis diferenciados, né? De... lembrabilidade. Aceitamos todo mundo, né? Não tem elitismo aqui, não. Claro que os dois são speedrunners, né? É, amigo, só que a gente não é muito babaca, né? Isso aí acho que seja meio babaca isso aí, mas vamos lá, né? Os dois fazem speedruns, mas de outros jogos. Basicamente. Ó, o FG passou de fase, hein? Olha só, FG na frente, isso... opa, fritou ali, fritou não, dropou ali. Chiteiro dando as dropadas, mas tá ótimo. Não, não entre neste cano, não entre neste cano, não entre neste cano. Beleza, vai em frente, vai em frente. Na minha época o pessoal se divertia, hein? Hoje em dia é análises. Não, entrou no cano. E vai nascer lá em cima, cara. Não, você vai voltar. O FG tá na frente, hein? Vamos ver aí. Opa, pegou uma vida ali importante. Ah, eu falei, eu vou divulgar no Twitter aqui, peraí. Fiz um bannerzinho pro... pra race aqui. Aqui, ó, já começou a partida entre... é, o Void tem Twitter? Tem Twitter, cadê? É, não sei mais onde tá. Ó, passou de fase, hein? Aqui. Void Fangirl versus... Chiteiro. É que eu me perdi. Aí. O FG já na terceira fase aí, que é uma Don't Play 4 randomizada. O Chiteiro tá bem perdido. O FG também ali se jogou. Bom, eles escolheram. Ou melhor, o Chiteiro escolheu o Random Enemies, né? Castelos tem os boss random também? Tem. É randomizado. Inclusive eles misturam todas as telas de castelos, fortalezas e até as portas do Bowser. Que isso, mano? O Papai Noel jogando fuzinha, né? Olha só. Chiteiro morreu. Olha só. Ih, game over pro Chiteiro, hein? Acabou. Mas ele volta, já que a Rum é bonzinho. Ah, mas ele morreu na primeira fase, né? Ah, então não vai ter evolução. É que, tipo, nas seeds do Randomize, a gente botou... pra salvar em cada fase, né? Só que ele morreu na primeira fase, então não tem muita diferença. Ai, meu Deus. Bom, o Chiteiro já fez runs de Super Mario World há muito tempo, né? Ele tem um 12,46 no 11 saídas normal. 11 saídas vanilla, né? O Super Mario World comum. O VFG eu não lembro de nada de SMW.
Essas florzinhas matam. Deveria matar, né, mano? Porra. Ia ser muito engraçado. Olha o vindo. Mas o outro bicho ali matou. Game over. Mas não se preocupem. Irá voltar na mesma fase. Isso aí. Essa terra do Castelo 2, né? Que o BFG tá passando. Aí depois vem outra terra do Castelo 2. É, com o chão pintado, né? O fogo também, o fogo é roxo por algum motivo. Tem um Goomba andando ali também, sem motivo. Aí a gente entra na terra da fortaleza, Vanilla Fortress. É isso que eu falo, eles misturam terras de castelos, fortalezas e portas do Bowser, né? Rapaz, o negócio ali tá insano, hein? Ok? O Chiteiro passa de fase aí, muito bem, Chiteiro. Vamos ver a outra contra... Meu Deus. Meu Deus. Queimou na bunda, bem na bunda, aí veio por baixo ali. Foi queimado. Ah, é, não tem midpoint, né, mano? Caramba, tem que fazer tudo de novo. Aí ferrou, né? Morreu. Deixando o Chiteiro se aproximar, hein? Não vou mentir. Deixa eu divulgar aqui. Pelo torneio Super Mario World 11 Zit Randomizer 2021. É isso. Tags, muitas tags. Super. É isso. Se alguém morrer aí, eu não vou ver, hein? É o que dá. Eu sou a única pessoa. A gente divulga race depois que ela começa, né? A gente é muito bom. Tá, vamos ver aqui. FG na outra contra um Aero de novo. Tem um foguinho vindo, hein? Sai daí. Calma. Eita. Nossa, mano. Falta mais um hit, hein? Eita. Nossa senhora. Morre. Ele não morre. Ele não quer morrer. Pulou, matou. Isso. Boa. BFG passa do primeiro mundo. Enquanto isso, o Chiteiro fritando ali o Papai Noel de fundo. Passou, foi embora. O foguinho acabou com o VFG, né? Só que aí já tá safe, já tá safe. Sai do primeiro mundo aí, vamos lá pro segundo mundo, uma casa fantasma. Essa é a casa fantasma da Van Ghost House, né? É, o Chiteiro tá começando a evoluir aí. Mas tomou, né? Tomou aí, tomou. Ó, no caso do FG tem que pegar a seda secreta, né? Que deve estar por aí. A chave tá lá em cima, só que... Como é que sobe? O FG tem que correr, tem que pegar uma porta boa aí. Vamos ver até onde quem vai. Ih, o Chiteiro morreu, que isso? Isso vai FG enfrentando ali uns Big Bulls. Ou, enfrentando o Big Bull.
E dois boots. Tunadaços ali. Nossa, dois hits já matou. Que isso? Dois hits já matou, hein? Que coisa. Mas errou a saída aí, o Big Bull não é a saída certa. É isso, né? Saída errada, saída boa é a da chave, hein? Tem que pegar a chave. Lembrando que a gente é um torneio de 24 participantes, divididos em 8 grupos de 3, sendo que os dois primeiros passam, e aí ficando 16. Com 16 vai rolar... Perdeu a capa. Vai rolar mata-mata simples, né? Até a final. Bom, dá pro BFG subir ali, hein? Vamos ver. Faz escadinha. Isso aí, agora é só pisar nesse P aí. Já tá bom. Só voltar. Meu Deus, o que que ele fez ali? Ok. Nossa, mano. Vai ter que... Não vai dar tempo? Eita, nominha. Nossa, hein? Aí acabou, hein? Vai ter que se matar e vai ter que refazer a fase. Ou dá só... Start Select, né? Não, morreu. O chiteiro chegou, hein? O chiteiro chegou, já estão empatados aí. Agora estão empatadíssimos. Ih, morreu. Opa, raid do Leaf aí, Leaf de boas. Falou pela raid. Vai rolar aí mais tarde a race do... Do torneio do Metroid Zero Mission Leaf contra Nathan. Não percam aí, 8 da noite aqui na Speed Game em português. Tá, vamos ver se o VFG vai acertar. Tem que pegar mais distância, hein? Aí, boa. Passou. VFG passou. Vai ali pra próxima fase. Summit of Bowser 1. Que diabos é esse? Man. Fase longa. SMW Randomizer, exatamente, mais um Randomizer aí. Apesar que já tivemos um torneio desse jogo em 2019. Então tá rolando a segunda edição em 2021. Acho que eu tenho que pegar a última porta, né? Não pegou. É, vai ter que sair dessa fase aí. O chiteiro não vai arranjar muita coisa, não. Vamos ver o que eles arrumam. Lembrando que a rota é do 11 Exit, né? É só... pegar o caminho mais curto até o Bowser, sem problema, né? É o que vocês chamam de caminho da estrela. Só as 11 saídas. O BFG passa de fase, hein? Ih, é um avião de boa, hein? Don't Secret 1. E o chiteiro passou ali, mas... O Big Bull, né? Saída errada.
Sigam o canal aí da Speed Game em português para mais conteúdos de speedruns e randomizers. Estamos aí no cenário há 2 anos e meio. Trazendo muitos conteúdos, eventos, torneios, maratonas, restreams aí de eventos nacionais e internacionais. E o Chiteiro morreu. No dia 24, 23, né? Pra show é 23. Entre os dias 23 a 31 de julho, esse mês, estaremos retransmitindo a ESA Summer 2021. Maratona organizada pela ESA, que é a maior canal europeu, né? Maior comunidade europeia aí de speedruns. Vai realizar aí a sua maratona de verão. E nós iremos fazer a retransmissão dela com comentários em português. Entre os dias 23 a 31 de julho. Então, final do mês aí, vocês vão nos ver bastante ao vivo. Nós estaremos cobrindo aí todo evento. Mano, o Chiteiro tá pegando o caminho, não sei, na chama Top Secret Area, olha só, mano. O cara fez uma fase que nem precisava. Na hora que eu vi. Bom, o FG já tá indo na pasta hoje, né? Porque se o Chiteiro não sai dessa... essa casa fantasma, hein? Pegou aí uma Stone de 4 de boas. Passa de fazer. O FG vai avançando, hein? Tá chegando perto aí. Pode. Nossa, a vantagem é muito grande, muito grande. Tá, agora ele precisa subir ali. Não pode perder essa capa de jeito nenhum. Ok, passou. Pessoal que vem aí da front page, sejam todos bem-vindos. Somos a Speed Game Português. Um dos maiores canais de speedrun em língua portuguesa. Manos, eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Eu não queria falar, mas eu tenho que falar, mano. Somos 10 mil. GG. 10 mil seguidores. Acabamos de alcançar a meta aí de 10 mil. 10 mil, mano. Somos agora 5 dígitos. Canal crescendo absurdamente. Passou ali. Eu agradeço todo mundo aí que segue o nosso canal. É bastante tempo. Rapaz, tava só de olho aqui no contador. Chegamos nessa marca, hein? 10 mil. 10 mil. Bom, é isso, né? Vamos lá, crescendo cada vez mais aí, trazendo conteúdo de speedrun e outras coisas também pra vocês. E tamo nessa, né? Vamos na luta aí. E o VFG vai pegando ali a chave, vai pra última fase, hein? E o VFG no Bowser. Nossa, veio ali a porta 2 ali do... Oh! Veio a última saga do Castelo 2, quer dizer.
O chuteiro perdidaço, hein? Tá indo pra onde, irmão? Não é por aí, não. Chiteiro achou uma top secret área, vai pegando, né? Vai pegando aí os itens. É, pô, somos 10 mil. Somos 10 mil. Mano, a gente tem que fazer alguma coisa, mano. Organizar alguma coisinha, mano. 10 mil. Especial de 10 mil. Mano, eu vou... Caraca, mano. Eu vou borrar alguma coisa. A gente vai borrar alguma coisa. 10 mil. A marca é expressiva demais. Pode ter ali o VFG agora sim na porta 2, né? Ah, pegou ali a sala do castelo 6. É, VFG aí favoritaço. Ai, pega, eu me perdi aqui. Ai, ai, ok. Esteira passou de fase, enquanto isso, o VFG. E Bowser, hein? Chegou no Bowser. Bowser. Pausa depois pro FFG, hein? Olha só. Faz speedrun 2 vs 2, só que 2 no mesmo controle. Isso é insano. Isso é da hora, hein? Só não sei que jogo que seria isso. Vai rolar uma no cape hoje? Vai rolar, vai rolar. A próxima vai ser no cape. A segunda partida vai ser no cape. Isso já posso adiantar, já. E tipo, ó, o Chiteiro escolheu Random Enemies, o VFG escolheu No Cape. E se tiver empatado, vai rolar a Humble. Humble. Basicamente isso. Eles baniram Random Keys e Random Exits. Está sendo que o pessoal tá mais fugindo, né? Random Keys e Random Exits. Eu achava que seria no cape, mas o pessoal tá querendo se aventurar no cape. E o Chiteiro perdeu a capa ali. Vai ter que pegar que tá caindo, mas tem um monte de bulls protegendo esta capa com a própria vida ali. E olha esta princesa, hein? Princesa dando penas, olha só. No original vocês não veem isso, a princesa dando capas. Humilde. Chiteiro farmando vidas ali, mas... Rapaz. Chiteiro perdido ali, tá num labirinto, hein? Labirinto ferrado, meu Deus. Vai ficar infinitamente fazendo isso. Ok, beleza. Entrar naquela porta ia ficar... Nossa, ia ficar num loop infinito. Tá louco, mano.
Pode se o VFG jogando de boas ali. É, pô, precisa humilde, pô. Ih, lá vai mais um ciclo concluído. Falta mais um aí pro BFG. O Chiteiro chegou no Bowser agora. Bom, o Chiteiro só vai ter chance se o BFG morrer. Fora isso, acho que nada feito. Nossa, outra capa humilde. Mas o Bowser tá caindo ali. Ei! Quase, hein? Vamos ver. Oh, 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 oh. Beleza. Eita! Vai tomar. Tomou! Ai, meu Deus! Ai. Tá chegando perto, tá chegando perto. Uma flor ainda. Deu mais um hit. Vixe! Eita. Mais um hit, não acabou ainda, não acabou, não acabou, não acabou. Atenção. Acho que esse vai ser o último, hein? E foi o último hit, GG. O FG venceu, hein? 27... 45, mas ele largou com zero, né? Então oficialmente vai ser 27-43. O Chiteiro já viu, já deu forfeit ali, então o FG 1-0. É, rapaz, o FG aí largando na frente. Nesta race aí, jogou a Random Enemies e venceu o Chiteiro. É, foi escolha do Chiteiro e o VFG ganhou. Agora vai ser escolha do VFG que vai ser o No Cape. É, amigos, o negócio vai ser insano, hein? Quem será que vai ganhar? Faça suas apostas, hein? O negócio vai ser brabíssimo, brabíssimo. Agora é só esperar pela próxima race aí que vai começar em instantes. Queria um empate pela zoeira. Vai ser bem louco, hein? Apesar que No Cape, rapaz, No Cape, mano. Historicamente, as races do No Cape demoram, hein? O pessoal escolhe No Cape pra fugir do Rando Keys. O pessoal acha que procurar a chave pelo mapa é mais insano do que jogar No Cape. Ah, vamos ver, vamos ver. Já estão prontos aí, já com mais um arrum. Oh, não mexe tão alto aí, não. Beleza. Já é pros dois aí. Deve começar já muito em breve. Jogo rápido. Começa aí, foi o jogo foi rápido, né? Foi jogo rápido, então. Começa aí em instantes. É. Que eu falei de casa. Tipo isso.
Vamos lá aí pra segunda race, no Cape. Eu não lembro se tem alguma coisa. Acho que... Eu não lembro que seed que é. Nessa preset não lembro, mas... Se eu deixei guardado é porque é passável. Tá, vamos lá, né? Passou, já foi, já foi. Eu não vou sincar porque um tá largando com 0-0, outro tá largando com menos 2, né? Isso, infelizmente, eu não defini qual time exato você tem que usar. Aí, cada um usa o seu. Marius House, agora que eu vi. Olha a primeira fase, hein? Pog demais. Fase muito pog. O chiteiro já começou morrendo aí. O FG tá vivo ainda. Olha o bicho vindo. Morreu aí pela tupira. Ou cachorro, né? Como dizem. Ih! O chiteiro morreu. É, pô, música mó divertida, pô. Música da hora, negócio... Tá da hora demais. E morreu. E aí, Chan? Essa fase é horrível? Ixi, ela tem que passar do Chuck, hein? Ih! Olha só. Pô, velho. O FG passando ali do Castelo 4, né? Tendo questão 4, o chiteiro achou em Yoshi, mas... O chiteiro pegou a fase da esquerda, mano. Acho que a gente tá pegando a capa, né? Só que não tem... Não tá buscando capa, não. Na verdade, eu não sei o que tá fazendo, velho. Que isso, nossa, né, FG? Pô, mas buscar power up, mano, aí... Não sei, cara. Nossa, olha o DLC que o chiteiro tá indo. Olha só que fase que é essa aí. Mal que vai fazer Switch Palace só de zoas. Mas não adianta. Green Switch Palace não vai nascer capas. Não adianta. Oh, nossa. A Switch Palace largou um bullet ali, vocês viram? É, sabe se defender, pô. É no cape, pô. É no cape essa preset, pô. É no cape, cara. Vixe, quanto isso o VFG no
na rotação invertida ali, mas foi fácil, hein? Foi fácil. Esse chiteiro pensando o que, que eu faço da minha vida aqui. Vai ter que cair, hein? Caiu. Beleza, tem uma plataforma ali. Vixi, ficou preso. Pode isso vai fingir em mais uma fase escrota ali. Botei em bridge 2. Cuidado, cuidado, mano, cuidado. Só. Nossa, nossa. É, tem um culpa com a capa ali, né? Mas ele vai ter uma surpresa quando ele pular. O chiteiro passa de fase. O VFG ter cuidado aí. Ih, o chiteiro morreu, né? Morreu. Ih, o VFG morreu também. Ambas mortes aí. Ih, o game over. Petição de DKC 2 até 105%. Desafio lançado. É, cadê os DKCeiros da comunidade aí? Desafio, mano. Desafio. Enquanto isso, ambos ali na mesma fase. Que morreram antes, né? Ó, essa Butter Bridge 2, ela pode ser meio chata, né? Mas é só se ligar muito, assim, que dá pra passar. No preset, no cape, pisar no super culpa dá o quê? Nada. Não sai nada. Sai nada. Ih, passou, hein? O chuteiro também passou. O chiteiro na fase que o VFG tava antes. O VFG tá uma fase à frente. Pô, é. O VFG passou ali, foi de boa, pô. Passou dos shells ali, de boa. De boaça, né? É, pô, é no cape. O máximo que dá é você... Nossa senhora. O máximo que dá é você voar com Yoshi, né? Mas é no cape. É, pô, é no cape, mas o jogo não remove as capas que ficam aleatoriamente, assim, no jogo, né? Então, a rota do no cape foi o que ele fez ali, só que... Tinha que ser um mapa pequeno, né? Enquanto isso, o BFG saiu do mundo 1.
Vai aí pra Royce Castle, que deve ser uma fase insana. Nossa! Uma Vob 2 aí com água. Bom, enquanto isso, o VFG ali na tela da Chocolate Secret. Lembrando que o VFG ganhou a primeira race, ganhou a Random Enemies. E o Chiteiro morreu no finalzinho da fase. Minha nossa. Mas ele pegou o midpoint, né? Se ele não pegou... Pegou. Quer entrar no cano aí pra quê? Morreu. Tá morto, morto. É, vai ter que pegar a capa, hein? A capa não, pegar a chave, quer dizer. Não é capa, não é chave. Esse Chiteiro numa fase DLC ali. Essa tela você só entra quem faz 17 message blocks. É uma teoria bem específica aí. O FG vai subindo. Musiquinha de água. O Tego tá passando mal? É, tá feia a coisa, hein? O FG, ó lá, ó. Ei! Pera aí, cadê? Conseguiu aí, ó. Ô, cadê o Bruno? O Bruno tá no chat? O Bruno Peixoto? Ô, é assim que passa, pô. O Mario Grande dá pra passar, pô. Na race dele tava tentando fazer Spring Jump com o Mario Grande, pô. Aí... dava pra passar de boaça ali. Ah, viu aí, ó. É assim que faz, pô. Já memoriza pras próximas. É que eu lembrei agora, você... Na sua race você ficou perdendo um monte de tempo tentando fazer Spring Jump, mano. O que não dá é com o Mario pequeno mesmo. Ok. É, ainda seria. Ainda era saída errada. Vai ter mais partidas hoje? De Mario, não. À noite vai ter partida do... Meu Deus! Vai ter... Quase morre. Vai ter partida do Metroid Zero Mission, né? 8 da noite. Agora é de SMW Randomizer. Essa vai ser a última do dia. Depois só amanhã. Vai ter... Pô, vocês marcaram esse aí, mano? Não sabe mais disso não, hein? Cadê vocês? São a semana que vem, pô? Aí eu não sei. Ih, o Chiteiro aí perdeu o botão, mano. Aí, rapaz. O cara configurando o botão do controle ao vivo. O que que é isso? Morreu. Mano, vaga sempre tem, né? Só que ultimamente a gente tá tentando fazer as partidas só na SGPT principal. Porque a gente tá pegando front page, né? Então se vocês quiserem fazer com front page,
Pode jogar no canal principal, mas tem o canal 2, né, se quiser jogar. Apesar que pra... comendo. Ele quase morre ali. Mas é um zumbi ruim, meu Deus. Será que o Milani tá vivo, mano? Metroid acaba que horas? Considerando que tem que ter um intervalo, você vai ter que marcar pelo menos aí pra 21h30, mano. 21h20, por aí. Porque não é só marcar na sequência. Tem que... Vocês vão ter que setar live, vocês vão ter que escolher as presets, né? Aí tem que passar ROM, você tem que baixar ROM, tem que botar aí no seu Super UFO aí, né? Aí você tem que botar um intervalozinho. Porque, por exemplo, a race do Metroid deve acabar umas 9 da noite. Só que a race não vai começar às 9 da noite, né? Tem que setar aí, pô, 9h30, pelo menos. 9h20, no mínimo, assim, 9h20. Rapaz, vai FG nesta road 5, hein? Meu Deus, vai ter que pegar o Yoshi aí, mano. A categoria da race do Metroid é N% Easy. É o Metroid Zero Mission. E se eu chamar ela, eu não lembro se voa. Tem um Yoshi que voa, não sei se é o verde ou amarelo. Porque no randomizer você muda isso também, né? A cor do Yoshi que voa. Pode não ser exatamente o azul, né? Pode ser qualquer um. Ah, é o amarelo, tá safe, mano. Easy demais, olha só. Achei que ia ter que pegar um casco lá, não sei da onde. Ih, ficou 3, hein? Confundo que sobe e desce, meu Deus. Me perdeu, Yoshi, fodeu. Vai ter que pegar de volta. Vai ter que pegar de volta. Vai ter que pegar de volta. Tá, ó, já era. Essa fase não tem Yoshi. A não ser que nesse cano tem um Yoshi aí dentro, mas ele não quis entrar. Pega o midpoint, pega o midpoint. Mas aí... eu acho que vai passar de fase. A FG passou de fase. É, rapaz, nossa, tá feio, hein? Errou a saída, vai ter que pegar a saída certa. A saída certa envolve pegar o Yoshi, vai ter que pegar o Yoshi. Yoshião, é. É, não sei se é o sol Yoshi amarelo que voa, né? Pode ser o verde também. Vai saber. Thank you.
Sede do Demônio. É, tem umas fases bem escrotas no Keep, né? Que você precisa de um... do seu bom amigo Yoshi, né? É meio complicado. Nossa, o chuteiro tomou ali. É, o VFG tá fazendo tudo isso só pra pegar esse Yoshi e sair da fase. Então, vai ter que voltar na outra fase e não pode perder o Yoshi até o final. Aí. O chuteiro vai chegando, hein? Enquanto isso, tem um Lakitu que atira pra cima. Olha isso. Vocês nunca viram isso. Um Lakitu que atira pra cima. E o bagulho segue, mano. Nossa! Nem... Nossa, que isso, cara? Mano, ele foi atingido por cima, mano. Que babaca, mano. Esse Lakitu é muito babaca. O FG não pode perder esse Yoshi de jeito nenhum. Meu Deus. O FG vai dar um safe do safe. Vai pegando todos os Koopas vermelhos ali. Dá tempo, vai que dá tempo, vai que dá tempo, hein? Quer dizer, até esse Koopa aí, né? Você não pode... É, se eu engolir esse Koopa e ir até o final, acho que vai. Vai, acho que vai, acho que vai. Pelo pay speed aí... E passou, hein? Boa! Enquanto isso, ó, sigam nossas redes sociais aí. Temos um Discord, temos aí um Twitter e temos aí um YouTube. Sigam nossas redes sociais. Meu Deus, meu Deus. Ui. Beleza? Morreu. Meu FG está morto aí, vai ter que refazer a fase. Tá de boa, né? Acho que não precisa ficar voltando, não. Pior que essa porta 1 no original ela tem auto-scroller e aqui não tem. Meu Deus do céu! Teve que fugir ali da pata. O chuteiro vai chegando, o chuteiro vai se aproximando aí. Meu Deus! Esmagado. E o BFG vai voltar, hein? Vai pegar power-ups? Rapaz! Vai pegar onde? É, o chuteiro... Vai ter que precisar do Yoshi aí, né? Vai demorar um pouco. É, o FG entrou numa fase boa, essa fase dá pra passar. Ou melhor, dá pra pegar muitos power-ups, né? FG indo safe ali. FG tá perto da vitória, hein? Mas precisa agilizar um pouco aí.
Não, não, não. Vai ser esmagado. Eita, nós. Quase, hein? Porta 2. É, amigos, vocês estão vendo aí a Speed Gaming Português, canal de língua portuguesa da Speed Gaming. Opa, vai fingir na backdoor, hein? Estamos já na atividade hein, há 2 anos e meio. E chegamos hoje aos 10 mil seguidores. Nossa, o VFG morreu, cara. Nossa. Vou ter que fazer tudo de novo. Nossa, velho. Vai deixando o chiteiro chegar, hein? Se você tá assistindo o canal e ainda não se inscreveu, se inscreva aí na Speed Game Português, clica no coraçãozinho. Segue o nosso canal se você quer ver um conteúdo diário de speedruns e randomizers e muito mais. Só seguir o nosso canal. Apesar do nome em português, né? Temos a maioria são de brasileiros, né? Apesar que português é só usar a língua portuguesa. Onde a maioria dos falantes são brasileiros. Ah, então, é, o chiteiro precisa do Yoshi, cara. Sem o Yoshi, ele não passa. Nossa, o VFG ali morreu brutalmente e tomou game over. Nossa, ele vai... Randomizer. Bom, você aí discute, né? Se randomizer speedrun ou não. Cadê os amigos do Zelda aí, mano? Vamos causar uma treta no chat. Randomizer speedrun, sim ou não? Ai, ai. Pessoal, se... não é a primeira vez que o pessoal pergunta nesse torneio, né? Teve outras partidas que o pessoal pergunta isso. Caramba, eu... Ah, não sei o que eu falo, porque eu sempre divulgo. Ah, porque... Nossa, quem Yoshi morreu. Nossa. Eu falo, ah, é... Somos um canal de speedruns em língua portuguesa, não sei o que, não sei o que. Aí os caras ficam vendo, oh, isso aqui é race? Esses caras não são bons, como eu pensei, isso é speedrun? Aí o cara pergunta isso aí, porra, aí... O cara destrói o meu argumento, mano. Aí acabou, né? Jogar de boa, pô, jogar de boinha. Ih, vai morrer. Não, não vai morrer porque pegou ali. Meu Deus, por que você pegou? Ai! Caralho, mano. O FG fez um negócio absurdo, né, o chiteiro aí não sabe o que vai fazer, né? Vai ter que pegar Yoshi, não adianta. Sem Yoshi, sem run, né? Cara, splits pra randomizer é muito Cosmic Brain, né, mano? Nossa, o VFG morreu, cara.
Nossa, vai ter que fazer tudo de novo. Achei que ele tava de safe. Nossa, tem que fazer tudo de novo. Ih, morreu. Morte dupla, hein? Meu Deus. Alguém termina isso, pelo amor de Deus. Socorro! Ah. Lembrando que se empatar, vamos ter a Rumble aí como desempate. A Rumble é mais tranquila, né? Só randomiza as fases do mesmo mundo, né? Por exemplo, a Yoshi Island só vai ter fases que estão no Yoshi Island, né? E misturam só. Não é do jogo inteiro. Então é mais de boa. Vixi! Morreu. E lá vamos nós de novo, hein? E game over pro chuteiro. O Rumble que eu joguei só randomizou os packing grounds das fases. É, pode acontecer, né? Você ter sorte e não randomizar nenhuma fase. É possível, é possível. Vai fingir aí fazendo. Chiteiro caiu? Eu acho que o chiteiro fez uma merda. Caralho, pessoal, nossa, melhor coisa aqui. Ah não, o BFG morreu. Oh. Tem que fazer de novo. É, o chiteiro não parecia muito promissor nessa fase não, então não sei se ele deu rage kit ou se a stream dele caiu. Já são 30 minutos, né? Porque o chiteiro travou? É, eu não posso falar ainda, mas... Eu não sei se travou, se ele saiu, se ele... Não sei. Mas... Vamos acompanhar o BFG aí. Chutou o modem. É uma possibilidade. Dá empate? Como assim? O BFG tá ganhando. De 1 a 0.
Nossa, o FV morreu. Então, alguém vai ter que terminar, né? Vamos lá. Deixa eu ver. Tá, vou ficar só... Só de boinha, só de boinha. Fiquem de boas, fiquem de boas. Tá tudo bem, está tudo bem. Tudo certo. Dava pro estrela alcançar ainda? Dava sim. Mas a gente pegou a Yoshi, né? Quem não procurou uma capa é porque essa Seed deletou todas as capas do jogo. Então você tem que finalizar ela sem capa. Porque o jogo tirou as capas. Não tem capa. Não. Essa Seed é no Cape. Vai, hein? Agora vai. Ui! Não para. Se for direto, vai. Por que parou, cara? Você ia conseguir, mano. Nossa, o VFG ia conseguir. Ele parou do nada, mano. Tá, mas tá de boa. Tirou o forfeit? Deu o forfeit. Vendo aqui, aparentemente deu o forfeit. O VFG vai ter que terminar isso aí, né? Tá bom. Terminar. Chuta o bicho. Ui, ok. Beleza. Tem uma vida, hein? Ficou se agachando ali. Comemorou, né? Tá com o Mario Grande, pô. Mario Grande é safe, tá safe. Pois é. Ei! Chutou pra fora. Pra fora, não é possível. Errou. Vixe. Chuta certo isso aí. Beleza. Fez a estrada do no-cape ali. Muito bom. Manteve um. Minha culpa. Numa sede sem capa, se desbloquear o botão verde, as caixas vão estar vazias ou vou ter outro power-up. Nesse randomize, eu não me lembro. Eu acho que sai... Eu vou até verificar isso, mas não sai pena, não. Eu acho que sai um cogumelo, se eu não tô errado. Eles modificaram pra sair outra coisa. Mas eu vou verificar isso. Sai nada, nada não sai. Sai, vai sair alguma coisa. Eu acho que é um cogumelo. Em vez de ser a pena tradicional, eles modificam até o item que vai sair, né? Caso você bate no cape. Eu vou confirmar isso até depois. Ih, errou o hit. FG vai terminando aí. Esse é o último ciclo? Último ciclo, hein? Rapaz. E GG. 39-46. GG aí, o VFG vence a partida. Mano, eu vou contar pra vocês o que aconteceu.
Na verdade, o VFG terminou. O Chiteiro não tinha terminado, né? Porque ele tá no delay. Só que aí o VFG avisou que acabou. E o Chiteiro só fechou a live, né? Só que fechou a live e congelou tudo. Ele não tinha terminado ainda. Eu já sabia por que ele tinha travado, mas eu não podia falar. Porque era spoiler, né? Na verdade, o Chiteiro saiu porque ele soube que o VFG tinha acabado. O Chiteiro não tinha acabado ainda. Só que ele fechou o OBS, fechou tudo. Então, meio que congelou, né? Esse delay, o delay tem que ter, né? A gente... ignorou o atraso, velho. O pior é que... se você fechar o OBS todo, já era, mano. Vai sair tudo. Fudeu. O pior, você tem que fechar a live e ainda fica 10 minutos com o OBS aberto. Rapaz. É uma treta, mano. Mas tem que fazer o quê? A gente tem que fazer o esquema anti-roubo, né? Não pode roubar aqui, velho. Porque ter lá é roubar. Fazer o quê, mano? O ser humano rouba, mano. Não dá pra roubar, não. Todo randomizer tem esse esquema. Pode perguntar pra qualquer zeldeiro, pra qualquer metroideiro aí no chat. Os caras botam delay, né? É o anti-furto. É isso aí, mano. Bota aqui o... é isso aqui, 2-0, acabou. Isso aí. Não sei se... opa. Você quer ver quem é esse entrevistado aqui? Torcendo pro... tava torcendo pro Chiteiro? É, mano, o Chiteiro perdeu, mano. Mas vai ter outra chance, né? Vai enfrentar o Thug. Se vai enfrentar o Thug e ganhar do Thug. Que o Thug tá nesse grupo, né? O grupo B. Tem o Thug, VFG e o Chiteiro. Então, ó. O VFG ganhou, tá na liderança. O Thug não jogou ainda. E o Chiteiro vai ter que vencer o Thug e torcer pro Thug vencer o VFG. Pra ficar meio que um empate triplo, né? E aí, não sei, o critério de desempate vai ser um negócio louco ainda. Acho que tem alguém aqui. Alô, alô, alô. Alô. E aí, vai fingir? De boa. E aí? Cara, parabéns. Eu tava de boas até chegar no castelo do Bowser ali, cara. Eu fiquei o quê? Uns 20 minutos preso no castelo do Bowser, cara. Mas valeu, valeu. Foi uma boa race. Quero reassistir a run do Chiteiro aí. Vou analisar com calma meu oponente. Mas foi divertido, foi divertido. Porque em Bowser é sacanagem, hein? Você morreu ali no Bowser umas 2-3 vezes, aí tinha que fazer tudo de novo. Não vou dormir essa noite, cara. Eu consegui morrer 2 vezes pra um Bowser que tomava um hit por ciclo. Eu não vou me perdoar por isso. É verdade. Mas acontece, véio, acontece. É, velho. O Chiteiro ficou 1 milhão de anos ali tentando passar da Tower de 5, né? Tem que pegar o Yoshi amarelo, né? E subir. Ele não queria fazer isso por algum motivo. Cara, eu descobri por muita sorte que eu teria que fazer aquilo. Não vou dizer que foi algo programado assim. Nossa, vou pegar isso daqui. Foi meio na sorte mesmo. Eu peguei o Yoshi e comi o primeiro casco que tava na minha frente. Eu vi aparecendo a asinha ali. Eu falei, é isso. É, pô. Porque o Yoshi amarelo não voa. Nem o Koopa vermelho, né? Não voa. O casco vermelho não voa. Aí, pô. Complicado, complicado. Não, mas a race foi da hora aí, pessoal curtiu bastante. Rapaz. Foi da hora. Você já tem alguma experiência com randomizer ou primeira vez jogando?
É a primeira vez jogando algo relacionado a Mario em muito tempo. Olha. Nunca corri aos Exit, nunca joguei Randomizer, mas tamo aí, tamo aí. Quem é? É o VFG, pessoal. O VFG tá falando aí, o vencedor. Chiteiro, acho que não vai vir pra cá, não. Mas o VFG tá aí. Venceu aí 2-0. Pô, o Noke... Vocês ficam fugindo do Handle Keys lá, né? Mas, pô, esse Nocape é pesado, hein? Todo mundo que jogou Nocape tá passando fome. Não vou mentir pra vocês, não. Esse Nocape foi meio sacanagem. Não sei se eu tô muito feliz de ter escolhido o Nocape. Ter pegado um Rumblezinho ali não ia matar ninguém. É, mano. Só que aí os caras pensam, ah, é fácil pra mim, mas é fácil pro cara também. Não vou escolher. Vou escolher um que ferre com o cara. Só que eu vou me ferrar também. Pois é, pois é. Mas é isso aí, ó. Sigam os runners aí, ó. Void, Fangirl, tão zero ali, né? V0O. De Fangirl. E o Chiteiro 1. Sigam os dois runners aí. Bom, Void, o FG assumiu a liderança aí do grupo B, tem uma vitória. É, já tá praticamente classificado, né? A não ser que o Chiteiro ganhe do Tug e o Tug ganhe de você e ache um empate triplo bem insano. Altas emoções. É, mano. Mas é isso aí, né? Considerações finais aí? Nos vemos na próxima aí, quando a gente conseguir a nossa próxima partida aí. Provavelmente eu vou tomar uma surra. Mas a gente finge que eu tenho alguma chance aí contra o Tug. Eu quero muito assistir Chiteiro e Tug aí também. E é isso. Apenas isso. Massa. Só perguntando, vai ter mais uma race hoje? É, então, do Mario Randomizer não. Vai ter a partida do Metroid Zero Mission torneio, né? Do Leaf contra o Nathan Nyang, 8 da noite, então não percam aí. Pra quem gosta de Metroid Zero Mission, vai ter aí, acho que é semifinal, né? Semifinal aí. É, semifinal. Aí quem ganhar vai enfrentar o Urso na final, é isso. Exatamente. E, mas quem quiser acompanhar o Mario Randomizer, amanhã vai ter partida. Na verdade, acho que até hoje. Tô querendo marcar o Venom contra o Krenitz pra depois. Depois do Metroid, a gente vai ver, né, se vai dar. Vamos ver. Mas quem quiser ver a agenda, só digitar exclamação agenda. É a agenda completa. Aqui da SGPT. Bom, mas é isso, né? Ó, avisando que chegamos aos 10 mil, tá? Essa grande race aí, chegamos aos 10 mil seguidores. Batemos a meta. Olô. Olô. É, aí sim, aí sim. Mas é isso. Parabéns, VFG, mais uma vez. Valeu, valeu, Dankel. Valeu todo valeu mundo. Pelo comentário dessa partida de veras duvidosa aí. Não, mas foi da hora, pô. Foi da hora. É. Ô, louco, pera aí. Ô, Tutuco deu um sub aqui com o Prime. Valeu aí, o Tutuco. Pelo sub, tamo junto, cara. É nóis aí. Pelo sub. Ó, quem não seguiu o canal ainda, siga o canal aí, clica no coraçãozinho da SGPT. Voltaremos à noite. 8 da noite, com o Metroid. É isso. Valeu todo mundo que assistiu. Um abraço, até a próxima e fui. Valeu.